Pegou a roupa. Ah, não, gente! Ah, não! E eu achando que era um peixe. Pobre. Tadinho! Gente, não, olha, deixa aí. Olha aqui. Não. Deixa eu gravar aqui pra vocês perto. O bicho se botou. Daqui a pouco ele se bota em mim. Saiu. Oh, Jesus amado. Muito tia. Não tem traíra? Vai sapo. Tá louco.